Estamos aqui no Pesqueiro Triângulo. E agora a nossa próxima aventura é, Helena, conhecer a cachoeira. Vamos lá conhecer. Vamos conhecer a cachoeira, vem, Helena. Cachoeira, vamos na cachoeira. É, vamos conhecer a cachoeira. Aqui tem um lago, outro lago de pesca. Você tem coragem para ir aqui? Eu não, aí é só para pescar. Ah, bem-vinda, bem-vinda. Vamos pondo por aqui. Olha, que gostoso. Dá a mão pra mãe, né? Eu chamo a mamãe. Olha o tamanho do lago. Pesqueiro Triângulo. Me dá a mão. São Lourenço da Serra, São Paulo. Estamos aqui em família. Família, fica para onde? Passeando. Num domingo maravilhoso, abençoado, graças a Deus. Vamos conhecer a cachoeirinha aqui. Lugar lindo, hein? Vale a pena, viu? Uma tranquilidade. Tem piscina para adulto e criança. Oi, você é o guarda da floresta? Posso passar? Posso? Tá bom. Não. Tá bom, obrigado, tchau. Oi. A lagoa, que eu não vi peixe até agora. O beijo morando na bacia. Oi! Ei! Gente, olha a onça! Estamos aqui, gente, florestona, hein? Ixi, Maria! Ixi, Maria! Ô, onça! Olha a onça! Tá daí, tá daí, tá daí, tá daí! A onça, a onça! Rapaz, isso aqui de noite, hein? Sinistro! É. Ai, que linda. Olha, não é que tem cachoeira mesmo? É cachoeira! Olha só, que linda. Uhul. Maravilha, hein? Nossa. Que linda. Só pra gente. Ui. Geladíssima. Olha só. Eu tô filmando, você tá falando isso aqui pra colocar no YouTube? Desce, vai. Vai, meu, passa pela água aí. Vai, passa rapidinho, filha. Vem. Puta merda. Gelada a água, hein? Vai passar ali. Gente, Pesqueiro Triângulo, cachoeira, ó. Quem tiver coragem de entrar nessa água gelada, porque hoje tá fim de tarde e tá meio friozinho já, estamos entrando no inverno, né? Então, mas no calor é muito bom.